Deixem aqui espaço para eles fazerem. Olha a volta. Ai, ai. Está daí, Nuno. Eu sei, estava a tentar virar, ela pegou a meia. Vamos embora. Médias curtas. Desculpa, Joana. Não estava a tirar o duplo. Estava a ficar tudo mal. Duplo! Partes para trás. Deste lado. Partes para trás. Devagar, devagar. Está ali aquele obstáculo. Segundo. Vamos lá. Não, ai, ai. Pediu. Vamos. Está mal. Boa. A única foto que ficou de jeito. Get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, no. I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling.